jingle bell rock, jingle bells swing, and jingle bells ring, snowing and blowing our bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bells chime and jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. É uma alegria recebê-los mais uma vez aqui no Colégio Polis, e hoje com a alegria, né, de celebrar 2019. Vamos, nesta data, apreciar o alto de Natal que nossos alunos prepararam. Boa noite a todos, boa noite aos amigos, né, aos familiares, aos convidados, aos colegas. Como a Cíntia disse, é uma noite especial para nós, né? Eu, como mãe, né, dessa turma, também me sinto lisonjeada de viver esse momento, né? Então, nós estamos aqui para celebrar o momento de encerramento dos trabalhos das crianças no quarto ano, mas a gente também precisa agradecer por todo o ano que nós tivemos, e a gente precisa agradecer primeiro a Deus, né, pelas bênçãos recebidas durante esse ano, né, e que a gente possa apreciar esse momento preparado pelas crianças como uma forma especial de celebrar o Natal. Então, esse foi o tema escolhido, né, para que a gente possa celebrar juntamente com as crianças. Mas por que nós comemoramos o Natal? Então, o Natal é uma data em que comemoramos o nascimento de Jesus Cristo. Na antiguidade, o Natal era comemorado em várias diferentes datas, pois não se sabia com exatidão a data do nascimento de Jesus. Foi somente no século IV que o dia 25 de dezembro foi estabelecido como data oficial desta comemoração. Alegria, ansiedade, gratidão, espírito solidário, euforia, encantamento são alguns dos muitos sentimentos que emergem durante o período natalino. Então é com muita alegria que eu convido a todos os presentes para ficarem em pé e recebermos com uma salva de palmas os nossos queridos alunos do quarto ano. Thank you.
Jesus. Aí está ele, como criança, nada mais, na sua fraqueza e na sua força. E a sua fragilidade, mas com a sua potência, que faz dormir. E aí está ele, como todas as crianças do mundo, portador de sonho, de futuro e de vida. Mas e essa criança? Traz em si a esperança do mundo. Neste momento, então, vamos receber as crianças com a apresentação O que é o Natal? Thank you.
vivo, Ele é por nós e há sempre a esperança por causa disso, né? Então, muito obrigada pela linda mensagem que vocês passaram, tá bom? A gente sempre tem aquele jeitinho pode de ser os nossos encerramentos, né? É muito importante agradecer. A gratidão é um dom. E por isso, eu agradeço muito a vocês, famílias, que dedicaram para nós aqui no Colégio Polis esse ano, né? Uma confiança, um apoio absoluto, estiveram sempre presentes, né? Isso foi fundamental para que o colégio pudesse atender prontamente os filhos de vocês. Escola e família juntos é o segredo do sucesso. Deus por essa oportunidade e desde sempre estou à disposição de vocês. Foi um excelente 2019 e esperamos que o 2020 seja ainda melhor. Para brilhantar e fazer esse agradecimento que não pode deixar de acontecer, eu vou passar a palavra para a Silmara. Boa noite a todos. A minha gratidão é para as famílias, mas principalmente para os meus alunos. Enquanto eles se apresentavam, eu fiquei lembrando, passou um filme na minha memória, né? Porque alguns entraram aqui na educação infantil. Então, quantos desafios eles venceram. Não é fácil ficar aqui dançando para uma plateia, cantando. Então, vocês estão de parabéns. Cresceram em tamanho e em conhecimento. E para a gente é uma alegria, né? Nos momentos que nós estávamos aqui ensaiando, eram alegrias, meninas, nós dançávamos juntos. Então, o resultado não poderia ser diferente, de jeito nenhum. Vocês foram simplesmente maravilhosos, né? Parabéns! Eu agradeço às famílias e a Deus por essa oportunidade. Neste ano nós escolhemos fazer os eventos da escola. Nós estamos aqui numa semana intensa, né? Todos os dias uma apresentação. E pra gente é uma alegria, porque isso é uma proximidade muito grande. Muito obrigada, uma boa noite. Muito feliz de estar aqui. Muito feliz por ter feito parte desta turminha. Quanta saudade eu sinto. Mas é o que eu estava falando para a Silmara, né? Nós passamos um plano e Deus faz tempo. Mas eu quero agradecer aos pais que aqui estão pela parceria que nós tivemos no primeiro semestre, né? Foi muito bom, guardo vocês no coração, especialmente as crianças, que a gente não esquece nunca mais. E eu desejo para vocês tudo de melhor que possa existir. Mas lembrando sempre que, em primeiro lugar, nós devemos colocar a Deus. Lembre-se disso. E tudo mais vai dar tudo certo, pode ter certeza. Que vocês possam crescer não só em tamanho, mas em conhecimento, em graça. E eu tenho certeza que vocês terão um futuro brilhante pela frente. Porque vocês são demais. Que Deus abençoe vocês e cada família aqui representada também. Boa noite a todos. Eu queria muito agradecer a compreensão de vocês para comigo por aceitar essa turminha agora no final. Eu já trabalho aqui no Polis há um tempo, sou professora de língua portuguesa no Fundamental 2 e é um privilégio, um prazer estar com eles. Muito obrigada. Boa noite a todos, né? É assim com muita alegria que acolhemos a todos vocês, né? Eu assumi essa sala em matemática, que é a paixão, né? Na verdade, a matemática não é maravilhosa? Sim! Muito bom, né? E assim, agradeço muito a Deus por essa oportunidade. Eu trago assim cada um dos filhos de vocês no meu coração. Aqui são filhos meus também. Porque assim, eu falo sempre, né? Que o nosso objetivo é o mesmo. É o sucesso dos filhos de vocês e dos meus alunos. Então, com muito carinho, que vem estaremos juntos novamente no quinto ano. Amém. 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 Assim, 2020 com muita saúde para todos, né? Que Deus nos abençoe com muita saúde, que é o dom mais precioso que nós temos. E um beijo no coração de cada um de vocês. Amo muito. Beijo. Thank you.
desejo a você o que há de melhor, a minha companhia pra não se sentir só. O sol, a lua e o mar, passagem pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz,